Boa tarde. 2009, em plena era da informática, estamos vivendo um verdadeiro bombardeio de informações. O que você acha? Isso é bom? Isso é ruim? Nós convidamos Cacá Rossetti, Christian Salles e Nani Pipo para estar comigo essa tarde. Porque aqui, quando a notícia bate, a gente rebate. Eu volto já já. Eu, olha, pra você ter uma ideia, uma época tava duro, eu tava latindo no quintal pra economizar cachorro. Tava sem grana. Eu sinceramente pensei seriamente, porque isso realmente existe um mercado paralelo de órgãos. Sim. De órgãos. Sim. Eu pensei sinceramente em vender um rim.